Um salve a galera que curte os vídeos aí, que estão assistindo, estão deixando seus comentários, gente, fortalecendo muito. Posso sair de fora aqui que tem uma máquina de lavar roupa ali, fazendo uma barulheira da porra. Enfim, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês os resultados de uma câmara de trilha que eu armei e deixei lá por 3 dias. E o interessante é onde eu armei essa câmara de trilha, né? O que eu mais amo de morar nesse lugar aqui, nessa casa que eu moro aqui, é porque, como todo mundo, alguns aí já sabem, os que a gente tá nos grupos de WhatsApp, que a minha casa faz fundo pra mata, né? Inclusive eu caço nessa mata aí e já trouxe muito animal daí. Mas tá esperando, que tá meio que sobrevivente ainda. Como um dia matou um camarada um dia desse aí, não vai esperar ele morrer bem mesmo pra não ir pra mão nele. Aqui ao vivo, os meninos, acontecendo agora. Hoje é que dia? What day is today? Hoje é dia 24 de outubro, né? Aí o bicho. Aí eu. Geralmente eu vou lá dentro da mata, né, pra mexer com os animais. Mas hoje eu resolvi que eu ia armar uma câmera aqui, ó. Diretamente no fundo do meu quintal. A mata tá aí, né? Tem até um corda ali, deixa eu ver se eu vou lá mostrar vocês ali. Eu costumo pescar nesse corguinho aqui também. Esse ano, devido também a muita variedade de outros locais, né? Os amigos que vieram do outro estado, na verdade eles vêm todo ano, eu cacei pouco nessa mata. Mas aqui produz bicho grande nessa mata. O corguinho tá congelado ali, ó. Que nós estamos no inverno, né? E eu pesco sempre nesse corguinho aqui. Eu peguei muito peixe aqui também. Aqui não dá peixe grande, né? Mas para aqueles dias que o cara tá em casa, de bobeira, sem fazer nada, você vem aqui, menino, joga umas linhas aqui nesse corguinho aqui, pega um do velho de umas trutas, uns peixinhos mais pequenos. Mas, enfim, voltemos ao assunto principal, né? Vou ali buscar o cartão de memória da câmera e mostrar pra vocês o que que tem andado aqui no fundo do meu quintal. Imagina que alguma coisa tá andando. Olha a água. Chião. Mas enfim, como eu disse, mata no fundo de casa. Basicamente aqui no meu quintal, né? Meu quintal inicia-se ali, né? Aonde que tá a grama. Aí eu armei uma câmera aqui pra ver o que que vai se passar. Vou tirar o cartão de memória aqui e postar aí pra vocês ver o que que
Tá encaminhado aqui no fundo da minha casa. Uma câmera que tem sido muito usada ultimamente aqui nos Estados Unidos são as câmeras com serviços celulares nela. Ela é uma câmera de trilho igual aquela ali, porém ela envia as fotos no seu celular, né? Assim que eu passo o bicho ali, a foto já cai lá no seu celular na hora. Depois vou mostrar essa câmera aí também. Primeira coisa que eu percebi, essa viada aí, quando levantou a cabeça, que ela é cega de um olho, ela tá com o olho furado. Essa maior aí, ó. Nesse clipe aí dá até pra ver melhor o olho machucado dela. Mas também, segundo os biólogos, esses animais, eles mantêm bastante o senso de profundidade e altura, mesmo com um olho só, ao contrário de nós humanos, né? Mas mesmo assim, a tendência é a gente ficar com dó. Mas, como você percebe aí, ela tá comendo normal, vivendo normal, andando com os filhotinhos dela, no meio da galerinha dela, tranquilaça. E ela tá gorda, menina. Mas o bom também é que, tipo assim, é mais uma característica pra eu identificar um bicho que tá com filhote. Por exemplo, tô no mato, vi uma veada ceguetinha lá, não atiro não, porque eu sei que ela tá com filhote, né? É, que deu 5h15 da tarde, alguma coisa assustou ela. Imagino que é o cachorro do vizinho. Gosto muito de cachorro, mas tem hora que sai numa latição ali, na hora que vê os animais ali, tadinho, não deixa os bichos comer quieto. Mas essa aí, pelo jeito, não se espantou muito não, menino. Só correu um pouquinho e voltou. Ela é novinha, ela, você vê, dá pra ver com o focinho dela curtinho, o pescocinho dela é curtinho também, fininho, novinha demais. Um detalhe, aqui no meu estado é proibido caçar em cima da serva, né? Por exemplo, você jogar um velho de milho ali e caçar em cima dele. Mas você pode colocar o milho na frente de uma câmera e tal, só você não pode caçar nessa área, né? E justamente já por eu não caçar aqui no fundo do meu quintal, eu coloquei um milho lá, peço estar comendo lá, tadinho. Friagem, hoje se fosse esfriar mais ainda, eu tô achando que eu até coloquei outro saco de milho lá. Eles acham bom no mundo, parece doce pra eles, né? Ela tá em alerta. Eles andam alerta demais, é muito coiote aqui nessa minha região, você tá doido. E agora vai dar pra vocês perceber porque ela é chamada cauda branca, tá vendo? O abano do rabinho. Isso é tipo um sinal de alarme pra eles, mano. Quando ela sai assim, alguma ameaça passou perto. Na hora que ela saiu ali, que ela pôs o rabinho pra cima, se tivesse outras ali pastando junto com ela, todas iam levantar a cabeça e já ia ficar uma tensão danada ali. Comportamento bem típico deles, assim. Geralmente quando eles fazem isso aí, ó. Quando a gente tá no mato caçando e aí o vento bate ao contrário, assim, leva o cheiro da gente neles, assim, ela levanta o rabinho na hora, menino. E as que tá perto viram a tinta no mundo. O departamento de conservação da gente aqui, que regulariza a caça, que faz essa coisa toda, estipula as cotas anuais de acordo ao número de animais que estão na natureza, né? Esse ano compareceu muita fêmea. Pode ver que nesses vídeos aí, ó. Tem um videozinho ali de um machinho que apareceu no meio dessa galera aí. Mas isso vai ficar para um outro vídeo, assim, se a galera curtir esses vídeos de trail câmeras, assim. Eu vou colocar várias câmeras em lugares diferentes, tirar uns vídeos da hora e fazer. Mas enfim. Muita fêmea. O que explica o porquê eles aumentaram a cota de fêmeas esse ano, né? Até o ano passado a cota era 2 machos e 2 fêmeas por temporada.
ainda continua sendo dois machos, mas quantidade limitada de fêmea, quanto que o cara quiser matar. Obviamente que eu não saio abatendo, tentando alcançar a cota, eu abato só o necessário que, né, para o sustento aqui em casa, aqui, e não, nem gasta muito, porque é só eu e a doidinha. Então, deixando os bichinhos lá. Mas, se quiser, a cota aumentou. Enfim, não compareceu nada na câmara que me causou nenhum interesse nem nada. Amanhã, dia 15 de janeiro, é o último dia da temporada de cervo aqui no meu estado. Então amanhã é a última caçada que eu vou fazer de cervo até setembro, né? E aí eu não sei se eu vou nessa mata aqui ou se eu vou numa área privada em outro lugar. O que é aquilo ali? Aquilo é um gavião que tá sentado ali. É demais, menino. Por isso que tô reparando, não tem um esquilo, não tem uns passarinhos dando bobeira aqui, não tem nada, menino. É por causa do guardião que tá ali, ó. No gaio do pau. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E Deus abençoe todo mundo. Amanhã, minha última caçada. Tomara que eu consiga fazer um abate legal lá. Pra postar um vídeozinho top. Falou, galera. Deus abençoe.